Vou ensinar vocês a fazerem a higiene nasal do seu bebê corretamente. Aspirador nasal, ajudar o seu bebê a dormir melhor ou a sua criança a respirar melhor. Temos duas hastes flexíveis em silicone, duas ponteiras. Uma das pontas é um silicone um pouco mais resistente para não machucar o nariz, e essa ponteira é em plástico também, duro, né, este plástico, mas é onde a gente coloca a boca para fazer a sucção da ponteira, tá ok? O catarro, assim que ele é sugado, ele vem para esse recipiente transparente, a barriguinha da corujinha, a gente abre, joga o catarro fora, faz a higienização, lava, fecha e tá pronto para usar novamente. E aí, gostou? Vamos ajudar a nossa criança a respirar melhor? Garanta já o seu. Temos na cor azul, salmão e rosa.